Uns dias atrás, convidei o meu gabinete e a governanta dos meus filhos, Yulia Vassilievna. Era preciso acertar as contas. Sente-se, Yulia Vassilievna. Vamos acertar as contas? A senhora deve estar precisando de dinheiro, mas é tão cerimoniosa que nunca me pediria, não é? Bem, combinamos 30 rublos por mês. 40. 30. Está anotado aqui. Sempre paguei 30 às governantas. Bem, a senhora ficou 2 meses. 2 meses e 5 dias. Exatamente 2 meses, é assim que está anotado aqui. Teria direito então a 60 rublos. Descontam-se 9 domingos, pois a senhora não ensinou colhe aos domingos, apenas passearam, não é? Mais 3 feriados. 3 feriados significa menos 12 rublos. Kolya ficou doente 4 dias e não teve lições, a senhora ocupou-se apenas com vária. A senhora teve dor de dente 3 dias e minha mulher permitiu que não trabalhasse depois do almoço. 12 mais 7 dá 19. Descontados, sobram então 41 rublos, certo? Na noite de Ano Novo, a senhora quebrou 1 xícara de chá e 1 pires, menos 2 rublos. Custaria mais do que isso, é 1 xícara da família, mas que Deus a perdoe, não vamos criar caso por isso, não é? Ainda devido à sua falta de atenção, Kolya subiu numa árvore e rasgou o paletozinho. 10 rublos. A arrumadeira também, por falta de atenção sua, roubou as botinhas da vária. A senhora deve cuidar de tudo. É para isso que recebe o seu ordenado. Então descontam-se mais 5. No dia 10 de janeiro, a senhora pegou comigo 10 rublos. Não, não peguei nada. Mas está anotado aqui. Então que seja. De 41 descontam-se 27, restam 14. Eu peguei só uma vez, peguei 3 rublos com a sua esposa, não peguei mais. É mesmo? Veja só, não está anotado. Muito bem, 14 menos 3... Sobram 11. Uhum. Esse é o seu dinheiro, minha cara. 3, 3, 3, 1 e 1. Pegue, por gentileza. Merci. Mas por que este merci? Pelo dinheiro. Mas veja bem, eu acabei de lhe roubar. Diabos, eu a assaltei, acabei de lhe roubar. Por que então o merci? Em outros lugares eu cheguei a receber absolutamente nada. Não recebeu nada. Não é de se estranhar. Eu caçoei da senhora. Eu lhe dei uma lição cruel. Eu vou lhe pagar todos os seus 80 rublos. Estão aqui separados. Mas como é possível ser tão pamonha? Por que não protesta? Por que fica calada? Pensa que neste mundo pode-se não ser mordaz? É possível ser tão pamonha? Como é fácil ser forte neste mundo.